Thank you.
Visitante, olá! Por favor, volte mais tarde. Agora tá temporariamente fechado. Boas-vindas. Saia. Perigo. Atenção. Por favor, colabore. Thank you.
Slayer? O que aconteceu aqui? Onde está a doutora? Doutora Claire, sua mestra! Aonde ela foi? Atualização! Unidade de controle de alvo defeituosa e lógica de comportamento anormal detectadas! Ei, quem tá aí?
Consegue me ouvir? Doutora? Onde você tá? Ah, é você. Vou direto ao ponto. Este canal de comunicação de emergência não vai durar muito tempo. Os herdeiros de Aida podem perceber em breve que estou contatando o exterior às escondidas. Os herdeiros de Aida... Eles invadiram meu sistema de controle central e modificaram a lógica comportamental das minhas IAs. Os droides da ilha agora são olhos e ouvidos deles. Onde eles estão prendendo você, doutora? Eu tenho uma coisa importante para lhe mostrar. Não sei que lugar é este. É uma espécie de laboratório. Eles entraram pela fenda espacial. Escute, o único que sabe onde eu estou é o Melo. Eu o enviei para a superfície antes de os herdeiros de Aida me capturarem. Encontre o Melo. Ele pode não ser um gênio, mas com certeza pode te ajudar a identificar meu paradeiro. Atenção! Os servos inteligentes da Ilha de Cetus estão fora de controle! O status operacional de Melo... O Melo é diferente. Ele é cabeça de vento. Não me dei ao trabalho de conectá-lo ao sistema. Então, o programa dos herdeiros de Aida não o afeta. Não tenho certeza se eles vão continuar. Tem alguém vindo. É melhor você correr. Colega grande, ajuda! Melo! Melo, o que aconteceu com a ilha? Onde está a doutora? Levou! Doutora! Casa! Na frente! Pessoas ruins! Você quer dizer que... a gente má levou a doutora pra casa ali na frente? Mia recomenda que você investigue imediatamente! Thank you.
Melo, a doutora não tá no acampamento. Doutora? Aqui não! Você viu alguém sair? Algum carro, alguma aeronave, qualquer coisa? Sair? Sair! Carro grande! Carro grande, grande! Ponte grande! Para a ponte grande! Beleza, vamos pra ponte. Atravessou a ponte! Doutora, atravessou a ponte! Vou cuidar dos inimigos na ponte. Se esconda atrás de mim. Grande! Inimigos! Inimigos! Ah, não! Sou eu, o Cão Malandro! Finalmente encontrei você, meu anjo da guarda! Cão Malandro? Desde que tomamos nossos rumos, eu jurei mudar de vida, me tornar um novo homem, um homem honrado e virtuoso. Agora abri um negócio humilde aqui perto. Coletando informações. Detectando atividade dos herdeiros de Aida nas proximidades. Ei, foi justamente por isso que eu vim atrás de você. Eles pegaram o Punho de Ferro quando ele estava fazendo uma entrega. Onde estão prendendo o Punho de Ferro? Logo em frente, eu te mostro o caminho. Por aqui, anjo da guarda. O acampamento base dos herdeiros de Aida fica logo na montanha à frente, meu anjo da guarda. Já analisei o terreno. Encontrei um caminho com menos guardas. Vamos entrar por lá. Patrulhas! Por favor, anjo da guarda, dê um jeito neles!
você? Hannah, você tá bem? Eu... estou tonta. O que aconteceu na ilha? Onde tá a doutora? Foi um homem velho de roxo. Ele trouxe várias pessoas para a ilha para falar com a doutora. Então, não sei o que aconteceu. O homem começou a gritar com a doutora. Depois, as pessoas que ele trouxe ficaram violentas de repente. E então... então, não me lembro. Há mais alguém ao... preso aqui? Eu só me lembro de um homem de cabeça grande fazendo muito barulho. Acho que ele tinha acabado de ser capturado e tava ficando bem lelé da cuca. Finalmente você veio me salvar! Ah, está tudo bem agora, é isso que importa! Posso interromper? Você viu a doutora Claire da Ilha de Cetus? Ah? Quem é você? É a pessoa que eu falei, meu anjo da guarda. Você deveria mostrar respeito. Faça uma reverência ao seu novo anjo da guarda. Ah, é você! Sim! Você não é o anjo da guarda só do meu primo? Agora é meu também! Outro dia falamos sobre a gratidão de vocês. Eu só quero saber se viu a Claire, a doutora Claire! Ah, sim! Eu vi! Um grupo de androides dos herdeiros de Aida levou ela para a plataforma brilhante no meio do acampamento. Assim que pisaram nela, apareceu uma luz forte embaixo dos pés deles, e aí todo mundo sumiu. Certo, obrigada. Vou dar uma olhada. Ah!
Levo uma. Eu não esperava que eles desceriam tão baixo. Por que estavam atrás de você, doutora? Por quê? Bom, não é por causa da minha pesquisa secreta. Nunca fui muito popular. Descobri algumas informações internas sobre os herdeiros de Aida em Astra. Gostaria de pedir sua ajuda. Certo, entendo. Passe pra mim e vamos sair daqui primeiro. I can see it. Your sorrow, your sadness, your weakness. I can see all your self-pity. Cuidado!
Suzy, o ritmo cardíaco está... O pior já passou. Agora começa a recuperação. Ainda bem que chegamos lá, assim. Ué, isso foi... um movimento? Uma... luz? O que aconteceu? Ei, tá me vendo? Zeke, vem cá. Acordou? Parece estar tudo certo com o supressor. Não precisa se preocupar. Que lugar é esse? Nada mal, né? Você e o Zeke cresceram aqui? Nós moramos aqui desde muito pequenos. Não tinha muita gente naquela época. Todo mundo ajudou a construir esse lugar aos poucos. Hã? Isso é... Saudações! Eu sou a Mia! Uma... inteligente de quarta geração! A Mia é minha assistente. O Zeke a encontrou em uma ruína. Mas o módulo de linguagem dela está um pouco defeituoso, então às vezes fala engraçado. Peço desculpas. Farei o que puder pra tornar minha fala compreensível. Ah, deixa disso, Mia. Acompanhe-me, por favor. Não é bom deixar a senhorita Celine esperando. Bom, essa questão é um tanto problemática. Pensei que os herdeiros de Aida só quisessem tirar o protótipo do motor temporal de mim. Mas parece... Se eu não estiver enganada, eles já criaram um dispositivo semelhante, várias vezes maior do que meu aparelhinho. Uma super máquina do tempo. Agora planejam enviar sua super máquina para a Torre da Fantasia, bem diante dos olhos da Hycrus. E então... BAM! BAM? Você não entende? Os herdeiros de Aida querem usar a super máquina do tempo para fazer um retraçamento temporal em grande escala, do mesmo jeito que a Hycrus fez 50 anos atrás. Não sei bem quais podem ser as consequências dessa trama. Se algo der errado, sem pânico. Ainda não é tarde demais. Eles ainda não tinham alguns componentes tecnológicos essenciais. Foi por isso que vieram me procurar. Embora eu não tenha lhes dito nada, reviraram meu laboratório todo. Não sei se acharam que estavam procurando. Temos que nos preparar para o pior. Aqueles figurões lá no céu provavelmente ainda estão alheios a tudo isso. Eu não os suporto, mas precisam ser informados. Quanto a você, deveria aproveitar a oportunidade para descobrir onde está a super máquina do tempo deles antes que a ativem. Por onde eu devo começar?
Procure pelo seu velho amigo, o Zeke, e a irmã dele, que foi transformada em um robô. Parece que há algo entre eles e aqueles lunáticos. Se estiverem dispostos a ajudar, talvez a gente consiga virar o jogo. Você sabe onde eles estão? Na Lúmina. Ele foi mencionado nas informações que você me deu. É um navio abandonado na costa de Coroado. Ok, tô indo. Thank you.
Ah, a porta finalmente abriu. Ótimo. Obrigado. Você não é aquele agente especial da Raikou? Eu te vi na mina. Quem são vocês? O que estão fazendo aqui? Ah, pra que o Capataz Giggs pediu pro nosso grupo vir aqui? Ah, é mesmo. Prevenção e tratamento da doença da mina. Mas nós fomos trancafiados aqui assim que chegamos. As pessoas lá dentro não parecem ter vindo nos tratar. E nenhum amigo meu que elas levaram voltou. Tudo parece tão estranho. Mesmo se eles não forem fazer experimentos na gente, a gente planejava fugir. E mesmo se o Capataz Giggs gritar com a gente tem que voltar pra mina primeiro discretamente. O Giggs foi expulso. Vocês podem voltar sem medo. Quer dizer que você botou o Capataz Giggs pra fora? Então, quem tá no comando agora? Aê, para de fazer tanta pergunta. Vamos lá!
A cozinha da Mia está processando.
Thank you.
Thank you.
You